Apaixonados por orquídeas, assim como eu. Para todos vocês que acabaram de dar um clique aí, sejam todos bem-vindos. A gente vai fazer aquele vídeo curtinho. Não tem aquele vídeo pequenininho, curtinho, só para a gente plantar aquela Phalaenopsis que a gente deixou de plantar alguns minutos atrás? Mas eu vim aqui para mostrar para vocês essa coisa fantástica chamada Cattleya labiata. Gente, você. Outra Cattleya labiata, eu tenho várias. Tem um paredão ali de Cattleya labiata, eu já mostrei para vocês, essa coisa linda, rainha do Nordeste, Cattleya labiata 2022. Ela foi colocada aqui este ano, 2022, mas olha o enraizamento. Cadê a placa? Cattleya labiata 2020. Vamos focalizar. Como é que a gente focaliza um negócio desse no sol, Adriano? Ai, gente, que coisa mais difícil. 2022, Cattleya labiata 2022, e o enraizamento, ó, mostra que essas mocinhas são loucas por madeira e sol. Vamos devolver ela para o lugar. Ela é um bebê ainda, mas ela já floresceu e está totalmente enraizada. Mostrei essa moça há pouquíssimo tempo, ela já está de volta no lugar dela, Cattleya violácea. Vocês amam Cattleya violácea. Cattleya violácea, Cattleya forbésia é o tipo de planta que todo mundo deveria ter, porque ela floresce o ano inteiro. Cada bulbo é uma floração. Deixa eu ver. Cattleya labiata, eu sou apaixonado por ela. Eu tenho mais de 50 Cattleya labiata. É a planta que eu mais tenho, que eu mais amo. Tem outra aqui também, ó. Cattleya labiata, rainha do Nordeste. Ah, deixa eu mostrar pra vocês. O meu gatum floresceu novamente. Será que a gente vai conseguir ver? Ali, ó. Aqui. Tá lá, é muito pesado o vaso, não dá para tirar. Eu só tirei ele duas vezes, uma vez para mostrar o tamanho da planta e a segunda vez para mostrar a primeira floração dele. Mas ele já floresceu uma segunda, já floresceu uma terceira. Apaixonados por orquídeas, assim como eu, para todos vocês, um beijão e um grande abraço. A gente se falou há poucos minutos atrás, só que o vídeo foi ficando longo e eu disse que voltava para fazer um vídeo curtinho para a gente plantar. Falei, Enops, uma coisa tão simples, você já fez isso. Desse jeito, não. Alguém entrou em contato comigo e disse: Adriano, você não tem Phalaenopsis na madeira, é tão legal Phalaenopsis na madeira. Eu falei: ué, gente, realmente não tenho. Mas vamos ver como é que isso funciona. De repente, a planta gosta desse tipo de cultivo. E como eu tinha essa Cattleya. Cattleya não. Esta Phalaenopsis. Que eu mostrei aqui para vocês, lembra? Que a moça levou, comprou, ganhou, não lembro, e queimou, olha só. E eu não plantei ela logo no início. Porque essas plantas, elas têm essa, sabe? Às vezes quando elas sentem um corte, sentem uma picada, sentem uma queimadura, ela definha completamente. Então eu não quis plantar para de repente, olha o sol, que coisa linda. Olha só, tá belíssimo. Não vou nem mudar a posição do telefone. Deixa o sol aí. Aí ela definha completamente. Então eu esperei todas essas semanas, 3 semanas, para ver se essa moça ia resistir. E ela resistiu sim, tá bem, tá sadia. E nós vamos plantar sim. Para todos vocês que estão aqui, vocês sabem que eu estou no estado de Alagoas, aqui no Nordeste. Aqui é muito quente, muito ensolarado. Olha o sol. Aí o que é que acontece? Phalaenopsis é um tipo de planta que gosta de umidade e não gosta desse sol assim, de lascar o quengo. Não é quengo de quenga, não, tá? É quengo de cabeça. De lascar o quengo. Então, pronto. Aí o que é que acontece? Eu gosto de colocar as minhas Phalaenopsis naquele sistema que já, eu só repito, que já vem de lá das fábricas. Vamos chamar de fábrica, né? Que é o vaso transparente, só que menor. Esse daqui é o vaso de sorvete. Eu já dei dica, tem cultivo de Phalaenopsis, eu já disse o que é isso aqui. Isso é aquele vasinho de sorvete que a gente compra. Então eu furo aqui para colocar o palito, furo aqui na lateral às vezes e furo aqui embaixo. E o meu cultivo da Phalaenopsis é na casca de cajá. E esta mocinha aqui, uma bebê, vocês lembram? Foi de uma planta também que eu achei. Tá lembrado daquela história? Tem vídeo meu plantando essa moça. A planta estava morrendo no lixo. Eu peguei, trouxe para casa, cuidei, cuidei, adubei. Ela me deu 2 filhotes. Aí na hora que eu fui tirar essa planta para botar ela aqui dentro, o outro filhote, que era menor, partiu, quebrou. Vocês lembram disso, né? Só voltar os vídeos. Eu fiquei com dó e tal, mas vida que segue. Aquele eu descartei porque ele não tinha nem raiz nem nada. E esse daqui eu plantei. E olha só como ele tá grandão. Nós plantamos. Quando essa moça foi plantada, ela era bem pequenininha. Ela só tinha, ó, essa folhinha daqui de baixo e essa folhinha daqui, ó.
Era um bebezinho, mas ela já cresceu, já desenvolveu. É óbvio que ela foi adubada demais. Então, ela foi plantada do meu jeito, que é esse aqui. O meu sistema é esse daqui. E recentemente eu falei para vocês que eu vou substituir a casca de cajá, não completamente, porque o rapaz que me fornece a casca de cajá, isso aqui é super barato, tá? Isso aqui é um substrato que não se decompõe, é super leve. Só que nós temos um problema muito grande em relação. O transporte é muito caro, o correio não perdoa, e eu só consigo ver o Lucas, que é o produtor disso daqui, nos meses de abril e outubro. Então, assim, às vezes acaba. Então, nesse momento de acabar a casca de cajá, eu vou substituir pela brita e pelo isopor. Eu já falei, nós já plantamos aqui uma orquídea na brita e no isopor. Então, as próximas Phalaenopsis eu vou plantar na brita com isopor, que foi uma dica que o Rogério, do canal Plantar e Colher, me deu. Substituir por brita e isopor, que vai dar super certo. E é isso que eu vou fazer de agora por diante. Mas uma moça entrou em contato comigo e disse: você não tem Phalaenopsis na madeira, o que é que você acha? Será que vai dar certo aí no Nordeste? Vamos ver. Tá aqui a mocinha, vou deixar ela aqui do lado. Vou não. Vou deixar ela longe para não acontecer nenhum acidente. Teve treta porque eu fiz isso, puxei a planta para perto de mim. Vocês lembram, né? Mas olha só que coisa linda, ainda tá aqui, Adriana, essa floração tá aí ainda, tá aqui, gente, eu posso fazer o quê? Eu vou cortar a haste floral, deixa ela aí. Vamos plantar. Recebi essa moça aqui, porque a menina tinha ganho ou comprado, não lembro, e o sol bateu e queimou, ela ficou desesperada, disse, Adriana, não tem um jeito pra plantar, não tem um jeito pra cuidar de orquídeas mesmo, toma. E me deu essa mocinha, pra que eu cuidasse dela e devolvesse em seguida, só que eu não vou devolver, eu falei aqui no vídeo, eu não vou devolver. Não vou devolver. Ela, compre outra se quiser. Recuperei a moça, né, adubei, ela tá aqui, ó, verdinha, sem sinais de ataque. Não, mentira, tem um sinal de ataquezinho aqui, viu? Ah, mas é antiguíssimo, acho que foi lá quando veio de lá. Ou se foi daqui, não importa. Bom, não tem taçadeira, não tem cochonilha, não tem pulgão, ela não tá apodrecida, enfim. Eu iria tirar ela daqui e colocar naquele vaso maior com o meu substrato, só que não vou fazer isso. Vou fazer pela primeira vez, nós vamos plantar uma Phalaenopsis na madeira. E nós vamos fazer isso agora. Para isso, eu vou utilizar uma lasca de Sansão do Campo, tá aqui. E vou também utilizar uma tela para segurar a planta, que não é obrigatório. Você pode pegar a planta e grudá-la diretamente na madeira. Entendeu? Mas eu vou colocar isso aqui só para aumentar o nível de dificuldade. Só isso, mais nada. Mas não vai influenciar em nada essa tela, ok? E para prender essa moça, eu vou utilizar o elástico. Aquele elastec que a gente brincava na calçada quando era criança. Vocês lembram, né? Esse elastec. Eu gosto de usar o elastec porque na hora que a gente dá o nó, ele não volta, aí a gente não precisa chamar uma segunda pessoa, bota o dedo aqui, entendeu? O elastec é maravilhoso, assim como a meia calça também funciona dessa forma. Você não precisa chamar outra pessoa, tá? Aqui o elástico. Nesse momento, eu vou só precisar, ó, dar uma amassadazinha só pra soltar as raízes daqui de dentro. A Phalaenopsis costuma fazer isso daqui, ó, sem neura, tá? Ela costuma botar uma raiz aqui por fora e gruda mesmo. Nesse momento aqui, você vem, ó. Corta, que não vai influenciar em nada, tá? Essa raiz vai bifurcar. Pronto, cortei, ó. Pra ficar mais fácil pra gente puxar. Quando você puxar ela daqui, provavelmente vai cair um substratozinho, ó. Não vai grudar tudo, não vai ficar tudo grudado. Pronto. O substrato que ficar aqui não nos serve. O que cair, caiu. Entendeu? Eu não vou precisar de nada daqui. Pronto, deixa eu tirar isso daqui. O que é que vai acontecer? Raciocina. A Phalaenopsis, ela tem lá no meio, aqui dentro no meio, um plugue. Que esse plugue retém muita umidade. Se você for plantar esta moça naquele sistema ali no vaso, você pode tirar esse plugue, porque você vai molhar, você vai complementar o substrato que já tem com o seu, e esse plugue aqui não nos interessa. Como essa planta vai para a madeira, então eu vou deixar do jeitinho que está, ok? Adriano, e esse substrato velho? Não, esse substrato aqui está ótimo, basta você cheirar.
Quando você, se você quiser ter certeza, é só você colocar o nariz aqui dentro. Tá cheiroso. Então não precisa se preocupar com esse substrato. Se você colocar o nariz aqui, ó, tá sarado já, tá? Sequinho, sequinho. Isso aqui eu não me preocupo. A planta descarta isso daqui sozinha. Adriana, eu posso cortar aqui? Não. Não precisa, gente. Se você cortar isso aqui, a planta vai sentir e ela vai dispensar energia para essa cicatrização aqui. Não há necessidade. A planta já foi atacada, ela mesmo já cicatrizou isso daqui. Então, deixa a planta quieta. Ela vai descartar isso daqui sozinha. Fica feio assim? Não, não fica. Coloca ela lá no cantinho dela e deixa a natureza tomar conta, tá? Então, vamos lá. Aí, esse substrato aqui vai servir para reter umidade, já que ela vai para a madeira. A água vai bater aqui e vai escorrer. Ok, né? Então, nesse momento, eu vou precisar olhar só o quê? Se preciso fazer uma limpeza, porque tem coisas que não nos interessam, como esse resto aqui de haste floral, ó. Eu vou aqui com a tesoura. Cortei uma. E tem outra haste aqui, ó. Não tá necessidade disso. Corta lá fora. Cortei. Eu estou observando dos dois lados. Desse lado aqui não tem brotação nenhuma de raiz. Mas desse lado aqui já tem raiz iniciando, ó. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou grudar este lado, que já está emitindo raízes. Eu vou grudar a madeira neste lado, porque quando essas raízes crescerem, elas automaticamente grudam na placa de madeira. Eu só vou precisar fazer isso, ó. Do jeito que ela está aqui, gente, com o mesmo substrato. Não precisa. Se você quiser tirar metade, tira, mas não precisa tirar tudo. Você vai pegar, eu já ia fazer de cabeça para baixo, ó. E vai grudar ela aqui. E só encostar. Só. Mais nada. Aí o substrato que for caindo, deixa cair. Encostou. Aí você vai pegar a telinha e vai passar por cima dela. Ó. Por cima das raízes. Ó, a telinha veio para aqui para trás. Viram? Ó. Só isso, Adriano. Só isso. Essa tela aqui é só para aumentar o grau de dificuldade aí para você fazer. Mas essa tela não vai adiantar de nada aqui. Você pode passar o cordão por cima dessas raízes e vai dar tudo bem. A tela é só mesmo para dar mais trabalho, porque você não tá fazendo nada, aí eu vou lhe dar mais trabalho para você se ocupar mais ainda, entendeu? Só isso, mais nada. Eu mesmo que não tô fazendo nada agora. Vou aumentar o nível de dificuldade só pro vídeo ficar mais longo. Aí vou pegar agora aqui o cordão, ó, e vamos prender esta moça. Por cima da tela, você vai passando o cordão. Só precisa dar umas 10 voltas para ficar bem seguro. E o meu nariz está coçando. E eu não vou parar o vídeo por conta disso. Não mesmo. Deixa o cordão aqui. Nesse exato momento você não vai ver, porque eu vou encostar ela aqui na mesa para dar o nó. Vocês viram que não, essa tela plástica que eu coloquei não influencia em nada, tá, gente? Foi só mesmo por botar. Ela tava aqui dando sopa, eu disse, vou aumentar o nível de dificuldade. Só isso. Prontinho. Ó. A tela não serve de nada, tá? Não serve, não precisa não. Eu não vou plantar porque não tenho tela. Não, não precisa. Passa o fiozinho nas raízes, ó. O substrato ficou todinho. E agora não tem aquela barreira plástica para reter umidade. Então, isso quer dizer que você pode molhar todos os dias junto com as suas outras plantas, sem medo. É ótimo, porque quando a gente bota ela aqui, a gente fica com aquele medo. A gente nunca sabe quando é que a gente tem que molhar. Se você plantar dessa maneira, você pode molhar todos os dias. Se você morar neste forno, que é o Nordeste. Se você morar em outro lugar, só molha dia sim, dia não. Dia sim, dia não. Aqui, nesse exato momento, já tem o pendurador. Só preciso fazer a dobra e pendurar em algum lugar. E ponto final. E eu esqueci, eu acho que é Selma Braga, não foi? Eu falei o nome dela no vídeo anterior, agora há pouco, que ela queria saber sobre o adubo de floração e queria saber sobre cortar essas raízes. Não pode cortar, tá? Deixa assim penduradinha que dá um charme, ó. Não corta. A raiz de orquídea, por mais seca que esteja, não corta. Ela pode bifurcar. Porque aqui dentro é onde está a raiz. Isso daqui é só uma proteção que a raiz tem para evitar que seja atacada, entendeu? O sol bata diretamente na raiz, mas a raiz está aqui dentro. Isso aqui é só um velamezinho que ela cria para se proteger, tá bom? E olha só, ficou até bonitinho, gostei. Eu acho que eu vou plantar a Phalaenopsis assim agora. Viram? Ficou bonitinho, né?
pronto, tá plantado, feito, me desafiaram e tá cumprido o desafio. E agora, pra gente não perder aquela mania gostosa que a gente tem, você não mostrou floração, que em todos os nossos vídeos terá floração. Olha só, uma planta lindíssima, completamente, eu e o basacote aqui, uma planta linda, completamente entorcerada. A minha coleção de encíclias já tá passando a floração, essa aqui foi a última, tá? E olha só que coisa linda, cheirosa, perfumadíssima, muito gostosinha, muito bonitinha. Olha só. Isso. Ainda tem botões por abrir, tá? Ela me deu duas hastes, como vocês podem ver. E essa foi a última encíclia da temporada. Deixa eu aproximar. Focalizar. Não focaliza isso, gente. Muito... Ah, não. Sou eu que não estou enxergando direito. Porque esse óculos é só pra ler mesmo, tá? Só pra perto. Agora, olha só que coisa linda. Deixa eu ver. Sem ele, eu acho que eu vejo melhor. Pronto. Olha só que coisa linda. Aqui, muito bonitinha. Uma encíclia. Todo vídeo tem que ter floração. Todo vídeo tem que ter floração. Ah, a plaquinha dela. A plaquinha dela tá aqui, ó. Tomada pelas raízes. Não, ó, não sai, gente. Não tem nem... Ó. Tá grudada, ó, as raízes grudaram nela, não tem como tirar ela daqui. Pra eu falar pra você, tem? Olha só, que bagaceira. Encíclia, albochantina, megalanta, não, megalanta, divina. Sei lá, não dá pra ler, olha isso. Nem eu tô conseguindo ler. E a data, ó, foi embora. Bom, depois eu vejo essa questão da placa. Mas tá aqui, muito bonitinha. 16 minutos, foi um vídeo curto, era para ser mais curto do que isso. Um beijão, fiquem todos com Deus. Era só para plantar esta mocinha aqui que eu fui desafiado. E ficou super bonita, gostei, curti. Eu vou colocar algumas phalaenopsis na madeira, tá, gente? Eu acho que vai dar super legal, porque como eu molho todos os dias, aí eu vou poder molhar à vontade. E quando ela florescer, a gente vai ver a cor da flor, né? Que até então eu não sei, nem perguntei à moça. Mas com certeza não é branca nem é amarela, porque olha a parte de baixo, avermelhada. Então isso quer dizer que essa moça é do rosa pro roxo, pro vermelho, entendeu? Um beijão, fiquem todos com Deus. Qualquer coisa, conversa comigo, eu vou lançar esse vídeo. Esse vídeo é continuação do anterior. Assiste os dois, curte, comenta. E se você tiver alguma dúvida, manda pra mim que a gente esclarece isso daí, viu? Um beijão, fiquem todos com Deus.